O programa Animal foi até a Espanha para conhecer um lugar muito bonito. O Mariposário Benalmádena. Este mariposário fica a 20 minutos de Málaga, na Costa do Sol, na Espanha, e é o maior espaço dedicado a borboletas que existe na Europa. O edifício é em estilo tailandês. E para dar mais autenticidade ao edifício, muitos dos materiais de construção e elementos decorativos foram trazidos diretamente da Tailândia. Aqui tem cerca de 1.500 borboletas de áreas tropicais de todo o mundo. As borboletas do mariposário têm média de vida de 2 a 3 semanas, podendo surgir novas espécies toda semana. Muitas espécies se reproduzem no próprio parque. E assim como as borboletas, podemos observar outras fases do seu ciclo de vida, como ovos ou lagartas. Também observamos seus comportamentos, tais como danças nupciais delicadas ou acasalamentos. As borboletas chegam aqui na sua primeira fase, vindas de lugares como Filipinas, Malásia, Costa Rica e Quênia, onde também são criadas em cativeiro. Nunca são tiradas da natureza. Uma vez no laboratório e depois de serem inspecionadas, são colocadas em gaiolas de incubação, sob condições ambientais controladas. É quando você, como visitante, pode ver as borboletas nascendo, bem em frente aos olhos. Uma vez liberadas no jardim, são alimentadas com néctar artificial, que é preparado diariamente no laboratório. No parque, você encontra informações sobre o mundo das borboletas, sua biologia, curiosidades, os perigos que as ameaçam e seu papel no ecossistema e também suas estratégias de defesa. É importante lembrar que visitar e conhecer as borboletas são mais que diversão, um símbolo da fragilidade dos ecossistemas que nos fazem entender que a preservação do nosso planeta está em nossas mãos. Além das borboletas, há também outros animais, como pássaros, camaleões, tartarugas, peixes e até mesmo um canguru. Este foi um grande passeio no mariposário Benalmádena. Está aterrizando la cámara, mira, Perú. No sé si la grabación va a ser buena, creo que es muy de cerca. Pero le gusta todo. Qué bueno.
Vale, guapo. Vete. Mira cómo se ve. Mira la transparente, la de Alex transparente.